E aí, Vini? E aí? Nossa, olha essa animação, velho. Okay. E aí, o que a gente vai fazer aqui? Eu e o William, a gente completou já essa primeira stage aqui. A gente completou o bagulho dos extras, que fica bem ali. A gente passou muito tempo, tipo, madrugando pra terminar essas fases. Muita leseira. Pra vocês terem uma ideia, a gente começou a jogar isso no ano novo. A gente amanheceu na transição do dia 31 pro dia 1. Só nessas merdas dessas fases extra a gente não terminou. Mas quando a gente terminou foi tipo ter um filho. É verdade. Vitor, já cheguei apontando aqui, apertei o botão errado. Todo dia tem uma merda. É, estamos aqui. Temos um mosqueteiro aqui, como vocês podem ver. Esse botão faz vinho. Eu tô com medo, vai que mata a gente. Calma, velho. Apertou um monte de vezes. É, só pra ter certeza que eu apertei. Ah, ó, tem um time ali. Então a gente tem que passar pra lá no time. E agora, como é que a gente faz? Não, eu só queria andar um pouquinho, velho. Errou! A mulher perguntou, isso foi necessário? Eu falei, não. Corra! Ah, beleza. Tem um portal aqui, a gente vai voar daqui, mas tem que botar em outro lugar. É claro. Vai lá, Vini. Entra aí. Voa. Vai! Ué, mas eu só vou cair ali. Vai! Nossa, que bosta! Ensina nós. Tive uma ideia. Vai se fuder, William. Que piada velha. Muito bom. Não fui eu! Não fui eu, tu passou pelo negócio azul. Tem um bagulho aqui. É, eu tenho que fazer pra ti. Pera, nossa, tá muito rápido. Tá até lagando, vou parar de olhar pra ti. Ah, beleza, acho que eu entendi. Eu tenho que tirar e tu vai ter que voar. Pra fazer exatamente nada aqui. Só tô vendo a minha bunda. Beleza, então eu vou tirar e tu vai sair voando. Vou tirar um deles e tu vai sair voando. Vai! Eu tirei o errado, vai de novo. Tá lagando um pouco esse jogo, mas... Vai! Não, tô de testa aí. Eu já tinha até desistido que tu ia acertar. Não, isso eu vou dar de cara aí. Nossa, deu de teste de novo. E aí, véi, passando, mano! Já dá um toque aqui. Eu errei, não é esse. Ah, é esse. Fica na posição que vai parecer que ele saiu agora. Passando, Vini, vamos lá, véi, vamos! As instruções, velho. Tu quer fazer o bagulho como fosse profissional. Quer dizer, às vezes não. Olha, eu vou ter que tu vai ter que me dar uma caixa, a gente vai virar pedreiro. É, a gente vai cair no portal do loop infinito. A gente vai tomar um choque na água. E aqui a caixa vai cair no portal submundão. Eita, esse nível é grande. Eita! Ó, pisei aqui. Tem uma rede. Vai lá, Vini. Raindrops are falling on my head. Eu sabia, Ah, Vini, tem aqui, ó. Outro bagulhinho daquele. Mas eu vou voar onde? Ah, deve ter alguma coisa pra cá, não tem? Tem, ó. Vai lá. Vai! Tchananá, nossa, tô de cara no negócio. Vai cair uma boleta. Coloca a rede. Cai a boleta. Não! Não, não pode passar aqui. Lembra, a gente vai ser pedreiro. Vai lá pra cima. Pega a bola. Muito bom. Gostei. Nossa, trabalho em equipe. Agora tem que dar pra passar e, mais. E agora eu posso te matar aqui, beleza? É só passar pelo portal, Vini. Queria fazer como fosse frente. Falou, Vini, vou chegar sozinho. Que fase fácil, hein? Quero mais. Acabou. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal do Vini. E é isso, galera. Deixa o like. Falou aí, Vini. Ah, falou. E é isso, galera. Valeu. Falou.